Boa noite, turma. Tudo bem? Vamos dar início aí mais uma aula, né? Nós vamos falar sobre o puerpério agora. Nossas matérias estão sendo bem encaminhadas. Tendo dúvidas, podem estar me chamando, me enviando, viu? Vou estar disposta para responder. Sobre os exercícios, as avaliações estão sendo corrigidas, mas eu ainda não sei passar ao certo, quanto que vai ficar de pontuação para cada um, como que vai ser, não. Vou estar verificando direitinho, com a Maristela e passo para vocês, tá bom? Vamos dar início aí, então. E o que a gente vem falar do puerpério? Popularmente, o puerpério é conhecido como resguardo, né? É o período pós-parto aí. Aí, o puerpério, gente, ele é dividido em quatro partes. Imediato, que são nas primeiras horas, mediato, que vai do primeiro ao décimo dia, tardio, de 11 a 45 dias, e remoto, que é acima de 45 dias, tá? Então, a gente tem essas classificações do puerpério, que é um quadro muito importante, que a enfermagem, assim, se quiser, faz um papel brilhante, viu? Porque a gente tem um olhar muito crítico para essa parte, a gente consegue ver a mulher diferente, tanto quando ela chega para ganhar, né, no pré-parto, ali, aquela evolução do parto dela, quanto no parto, o pós-parto, e quando é uma cesárea, que ela fica lá 3 dias. Ou um parto normal, que de um dia para o outro você consegue ver o olhar dessa mulher, que é diferente. Se ela, como que ela vai acolher esse bebê, se ela está sendo bem acolhida pela família, viu? Isso tudo é assim importantíssimo e é um olhar que a gente deve ter. Então, a assistência da enfermagem no puerpério, né, são prevenir as complicações relacionadas ao parto, tipo alguma infecção, né, que for ter, assegurar a lactação normal e o cuidado com a mãe e com o bebê, tá? Então, esses são alguns cuidados que, algumas assistências que a gente pode estar oferecendo no puerpério. Então, como ele é dividido, tem algumas assistências que você tem que prestar primeiro, né, que são mais importantes, que você tem que ficar de olho, e outras que podem ser mais suscetíveis de acordo com o período que ela se encontra, né? Se é imediato, né, se é tardio. Então, no puerpério imediato, que é logo após o parto, nós temos que observar o estado geral dessa paciente. A gente faz a admissão da paciente quando deu entrada na maternidade, vai pegar colher todas as informações, e depois dessas informações a gente vai, né, levantando, vendo quais são importantes e manter esse olhar para essa puérpera agora, né? Então, vamos estar observando o estado geral dessa paciente. Ela geralmente vai estar na cama, né, do parto, então a gente vai ter que transferir para o leito, que ela não vai ficar naquele local. Se foi cesárea, ela vai estar no bloco cirúrgico, ela não vai permanecer lá. Se foi o parto normal, ou foi feito na mesa de parto, ou numa sala de pré-parto, ela também não vai permanecer nesse local, então ela tem que ir para o leito. Então, nós vamos transferir essa puérpera da maca para o leito, com cuidado, né? Manter um acesso venoso periférico e controlar o gotejamento. Se tiver sido necessário, uma punção para medicá-la, porque nem todas as pacientes que vão ter um parto, ela tem que tomar algum remédio, ela tem que estar com alguma punção periférica, né? Então, nós vamos estar observando se ela vai estar, qual é o critério médico para poder saber como que a gente vai controlar esse acesso periférico e o gotejamento. Tem alguns médicos que pedem para puncionar um acesso, fazer uma ocitocina, só naquele ali período do parto. Acabou, já pede para retirar o acesso. Então, né, tem que ser observado. Esse CPM seria, a critério médico, né? Monitorar a involução uterina e o sangramento, que é muito importante, nós vamos falar mais também aqui dessa parte, tá? O sangramento
tem um sangramento normal, mais intenso, a gente tem que avaliar os lóquios, isso é importantíssimo. Inspecionar a incisão cirúrgica, se for uma cesárea, nós vamos olhando direitinho se ela não tem nenhum tipo de deiscência, de seroma, né? Se não tá com sinal de hematoma, vermelhado, né? Quente, tem que estar observando tudo isso. Verificar os sinais vitais, frequência respiratória, pressão arterial, frequência cardíaca, saturação, né? E sempre, gente, devemos saber os valores corretos de cada um desses critérios, né? Não adianta, sei lá, olhar os sinais vitais e não saber a referência, né? Se tá normal, se não tá, ela tá em potência, mas quanto foi o valor da admissão dela, né? É, já é uma pessoa que tem um histórico de pressão mais baixa, então a gente tem que saber também e tudo informar ao médico plantonista, viu? Administrar as medicações, né? Provavelmente vai ter uma prescrição médica para a gente saber ali que tipo de medicação que foi feita antes do parto, durante o parto e pós-parto, o que a gente vai dar continuidade. Então, tem que ser administrar os medicamentos corretos, muita atenção, porque uma medicação errada pode causar aí vários danos, né? Então, assim, tem que saber muito sobre os medicamentos. Manter a cliente aquecida e confortável, porque o pós-parto, ele geralmente causa muito tremor. Por quê? Um parto normal, a mulher se esforça muito, ela perde o sangue, então ela sente frio após o parto, a cesárea também. Então, tem que manter aquecida e confortável, né? Porque a cesárea, ela vai ficar na posição vertical por um bom tempo, não vai movimentar, não é bom ficar levantando a cabeça, porque dá dor de cabeça pós-anestesia. Então, não vai colocar um travesseiro, então ela já não fica tão confortável. Se você não puder oferecer um pouco mais de conforto de uma outra forma para ela, né? Então, a gente tem que sempre, como eu falo com vocês, aquele quadro, empatia, coloca no lugar do outro, né? Vê o que vocês gostariam de que fizesse com vocês também. Então, não deixar lá aquela mulher sem um cuidado, sem um carinho, né? Sem estar aquecida, sem estar confortável, que a gente não ia querer isso pra gente, não, não é mesmo? Então, é muito bom a gente tratar cada um, né? Com carinho, com atenção adequada. Estimular a diurese. Quando é uma parte cesárea, geralmente já coloca a sonda de demora, né? Se não, tem que observar como que tá essa urina dessa paciente, tá? Se não for pela sonda. Orientar o repouso. É como eu disse aí, o parto cesárea. Você não vai poder movimentar muito a cabeça. Na hora que começar a sentir as pernas, a gente pede para começar a virar um pouco de lado, mas tem que ter todo aquele cuidado. Então, tem que saber qual tipo de parto foi e quais são os cuidados que são preconizados pela instituição que vocês vão estar trabalhando. Porque tem protocolos a seguir. Cada instituição trabalha de um jeito, tá? E qualquer alteração, gente, qualquer alteração que seja, não esqueça disso aqui, comunique, relata. Viu? O relato da enfermagem é o mais importante. Então, deixa tudo relatado. Não, não acha que é bobeira? Ah, pra que que eu vou falar isso? Nem, não tem nada a ver, tem. Tudo a ver. Relata. Relata sempre. E comunique, tá? Então aí, como a gente disse, nós vamos passar essa puérpera, né? Da cama, da maca, de uma maca para outra. Não sei como que vai ser na instituição de vocês, mas tem que arrumar o leito. E como que é arrumar esse leito, gente? Elas sangram muito, né? Aí é pós-parto. Então, sempre é o ideal, vai colocar um lençol embaixo. Ideal colocar um impermeável para não sujar esse lençol, né? O colchão já é impermeável,
Então, você vai colocar um lençol, um impermeável por baixo, um traçado por cima, um lençolzinho no meio que ela vai colocar no meio das pernas para evitar um pouquinho que suje muito esse sangramento, porque a gente vai lá fazer massagem uterina, então a gente precisa estar observando como que vai estar esse sangramento. E um lençol por cima. Então, assim, tudo bem esticadinho para não ficar incômodo no corpo, tá? Então, sempre atenta a tudo isso. Provavelmente vocês também vão ter aulas de como ir arrumar o leito, né? Pós-banho de leito, então é mais ou menos o mesmo estilo. Ficar atento, então, né? As incisões cirúrgicas, como sinais, pode estar um hematoma. Então, aqui, ó, a gente já vê essa roxidão aqui, amarelado. Que é isso? Será que tá normal? Se você teve essa dúvida de questionar, será que isso tá normal? Comunique. Pede, né, uma supervisão para dar uma avaliada para você se realmente está normal ou não. Pede um médico plantonista para avaliar, porque essa roxidão, essa parte, esse hematoma que está apresentando aqui, nem sempre é normal, tá? Esses pontinhos podem estar abertos, podem estar saindo alguma secreção. Tem uns que é normal sair essa secreção, sim, porque está drenando alguma coisa, mas comunica. Não deixa de dar uma atenção para isso aí, tá? Tá vendo? Olha aqui, ó. Tem um sinal de alguma infecção. Aqui tá faltando um pontinho, então tá aberto. Aqui tá drenando, né? Olha aqui, tá vermelho, saindo algum tipo de secreção. Então é até bom observar a cor dessa secreção, se tem odor, se está quente o local, se na sua massagem uterina essa puérpera queixou muita dor. E isso tudo deixar descrito. Aí a lavagem da secreção dessa incisão aí. Você vai lavar com um sorinho fisiológico na hora que você passou a gazinha, tudo de forma estéril. Quando você passar essa gaze, será que realmente ela tá. Não saiu com nenhum tipo de secreção? Que ela tá limpinha? Né? Então, assim, é sempre bom observar tudo isso, tá, gente? Porque são pontos que podem. Pra gente ser uma bobeira e outros podem salvar vidas, viu? Porque pode estar tendo um sangramento aí, e não tá sendo observado, né? Então, aqui, ó, pode estar tendo esse sangramento de sangue ou de seruma, que é só aquele pus mesmo. Então, tá aqui embaixo da pele, ó. Tá vendo? Aqui seria a cicatriz e a pele. Então, pode ter uma deiscência, que é uma abertura, e tá saindo aqui extravasando. Olha aqui, uma deiscência, tá vendo? Pode ter uma abertura na pele. Geralmente, algum sai até o órgão, um pouquinho. Mas no caso cesárea, não. Na cesárea é mais tranquilo. A massagem uterina no pós-parto, né? Como que é feita essa massagem uterina? É importante estar fazendo a massagem para ver como é que tá a involução uterina. Quantos centímetros ele desceu, se ele tá alto, se ele tá mole, como que tá esse útero? Tem que relatar também, tem que passar pro médico também. Aí fez a massagem, o que que saiu lá de sangue? Tá moderado? Tá grande? Tem grande quantidade? Então, também tem que avaliar. Então, nós vamos estar olhando lá, né? Ainda no mediato. Agora no mediato, perdão. Verificar os sinais vitais. De novo, pressão arterial, frequência cardíaca, frequência respiratória, saturação, tá? Então, sempre verificar como está. Estimular e assistir o banho. Não vai falar, vamos tomar banhozinho. Larga ela lá no banheiro sozinha, não. Né? Ela perde sangue, a mulher perde sangue, ela pode ter um mal-estar, ter uma vertigem, lipotimia, e desmaiar sozinha dentro de um banheiro. E a responsabilidade é toda nossa. Então não podemos deixar ela sozinha no banheiro, não. Vamos estar sempre acompanhando, né? Explicar a rotina da instituição, os horários de visitas, como que a gente tem que ter uma comunicação com o acompanhante, que vai estar
nos ajudando a isso, porque senão ele não sabe, ele fala com um para ir visitar, o outro vai estar indo visitar, quando vai ver, tá todo mundo e não pode, né? É, a instituição não permite. Geralmente, quando é SUS, é mais pessoas por quarto, então aí são cinco numa enfermaria, quatro, né? Imagina o pai, o bebê, a mãe, mais dois visitantes. Então, é sempre bom explicar, deixar bem as claras, né? Os horários, como que é a rotina de cada instituição. Estimular a ingesta hídrica, porque ela perde sangue, ela fica fraca e ela vai amamentar. E com isso, a amamentação te suga muito, te desidrata. Então, você precisa estar bem hidratada, beber bastante líquido. Essa ingesta hídrica, temos que observar quanto tempo pós-parto pode ser, né? Porque você foi, tomou uma anestesia, você fica um pouco sonolenta. Então, né, a parte cesárea, que quantas horas eu posso alimentar, posso ingerir líquido? Então, isso também tem que ver o protocolo da instituição, tá? Anotar e perguntar como está a eliminação intestinal, né? Evacuou hoje? Diurese, como está? E a deambulação? O parto normal geralmente é após 4 horas, a cesárea é após 12 horas. Protocolos também de cada instituição. E aí, vão deambular as primeiras horas sozinhas? Não. Vai ter um acompanhante, vocês acompanham os primeiros passos, né? Orientam o acompanhante e assim ele vai dando continuidade com essa puérpera. Porque o deambular evita os gases, porque costuma dar muitos gases. Então, vem aquelas questões de dores, né? E tem que movimentar o corpo mesmo. Fazer a palpação das mamas, a inspeção para ver se já tem o colostro, orientar sobre a amamentação e os cuidados com essa mama para ter uma boa amamentação. Orientar quantos cuidados do recém-nascido, né? Olha, como é que vai ser o banho, o cordão umbilical, como que a gente vai cuidar. Vai ter uma aula de vocês também que vai ser passado tudo isso. Não sei se vai ser comigo ou com a Juliana. Mas vamos ter aí dos cuidados do recém-nascido também. A inspeção, gente, da vulva, do períneo, a incisão cirúrgica, né? Olhar, ficar bem atento aos sinais flogísticos, dor, calor, rubor e edema. É sobre aquela incisão que a gente estava falando. Vamos olhar, tá quente, né? Na hora que fez a massagem, tá com dor, tá inchada, né? Então, isso aí são esses sinais que dão um olhar clínico, né? Que te fazem entender de uma forma diferente. Inspecionar os lóquios após a massagem, a quantidade de sangue que saiu. Se esses lóquios, né, estão normais, não tem grande quantidade, média, pouca, ausência, né? Se tem odor, a cor que está saindo, o volume. Uma cesárea, sempre orientar sobre a limpeza da incisão, tá? Orientar para alta. Quais são os cuidados corporais? Os sinais de complicação, febre, infecções, né? Quando a gente tem um foco febril, a gente já se preocupa. Ah, será que tem algum tipo de infecção? Então, tem que estar observando para isso aí. Se tem alguma hemorragia, sangrou? Sangrar é normal, você vai sangrar, né? Mas como que é o tipo desse sangramento? Quanto que eu vou sangrar? Então, você tem que explicar, orientar isso à mulher. Ó, se sangrou um pouco mais do que está aqui, do que eu estou te mostrando, você procura um médico, procura um posto de saúde, né, para ver um tipo de atendimento. O aleitamento materno, a importância do aleitamento materno, né? Nós vamos viajar nessa matéria ainda, vou passar para vocês. Mas o amamentar é lindo, né? E tem gente que não sabe a importância do amamentar. Então a gente tem que falar, explicar direitinho as consultas puerperais e o controle do recém-nascido. Tem mãe, gente, de primeira viagem, até aquelas que já têm três, quatro filhos, que fica muito dispersa nesse pós-parto, sabe? Esquece um pouquinho de alguns certos cuidados, algumas atenções que a gente tem que ter. Orientar também sobre a relação sexual. Isso é muito importante a gente falar, até mesmo com o acompanhante do lado, né?
para ele também ter uma noção. Porque tem homens, né, que já procuram as mulheres com pouco tempo, e o ideal é que a gente espere esse resguardo. Não tem, não pode, né, fazer, ter relações sexuais antes disso. Então, seria bacana se a gente conseguisse explicar para os dois. Os médicos também, né, no, na consulta de pré-natal, ele já vem fazendo essas orientações. O enfermeiro que acompanha, todos já fazem esse tipo de orientação. E aí, na assistência tardia, né, após a alta, quem trabalhar em PSF, fazer a visita domiciliar. A gente que trabalha no hospital faz um encaminhamento de pós-alta de como foi o parto, se foi um parto normal, foi parto cesárea, qual o horário, quanto peso que o bebê nasceu, se está de acordo com a idade gestacional, a raça, a idade, o sexo, se amamentou nas primeiras horas, se teve alguma uso de antibiótico, precisou tomar à luz. Então eu mando um encaminhamento para o posto, para quando ele for fazer essa visita domiciliar, já ter um direcionamento de como foi assistida essa mãe na maternidade e como eles podem estar dando uma continuidade, né? Se eu, como uma enfermeira, eu vi que essa mãe precisa de mais cuidados, porque esse bebê não mamou direito, então eu já deixo um recadinho para eles lá do PSF: olha, assiste melhor essa mãe, porque o bebê teve dificuldade na pega. Qualquer coisa, busque um outro tipo de ajuda. Aqui em Itaúna, nós temos o posto de coleta lá do hospital, né, o banco de leite. Então, se tem uma mãe que tem dificuldade, pode ir lá, que ela é orientada. Então, assim, a gente tenta manter um controle para que não tenha essas dificuldades e elas se sintam perdidas, porque aqui a gente tem como orientá-la e ajudá-la, né? Então, isso vai lá, cabe entre a visita domiciliar do PSF. Eles vão dar continuidade no que iniciou lá dentro do hospital. Por isso que é uma parceria. O retorno da mulher ao serviço de saúde de 7 a 10 dias após o parto. Então, ela tem que ir para poder, se for uma cesárea, retirada de pontos, ela também é orientada. Avaliar o estado de saúde da mulher e da criança. Se a gente trabalhar com uma equipe multiprofissional, então aí a gente vai ter um psicólogo, uma nutricionista, uma enfermeira, um médico, um fisioterapeuta. São assim, nossa, a mulher que conseguir ser assistida por todos esses profissionais, ela vai ter um puerpério, um pós-parto, assim, de grande felicidade. Vai ser lindo, porque vai ter todo tipo de assistência mesmo que precisa, né? A gente sabe que não é a realidade de todos. Os PSFs têm todos esses profissionais, mas nem sempre conseguem fazer esse tipo de atendimento. Mas é assim, já melhorou bastante, né? É muito bonito já essa parte aí do cuidar. Oferecer apoio e orientação em relação à amamentação. Mais uma vez, a gente, qualquer pessoa pode estar orientando essa mamãe, né, sobre a amamentação. Pode ter umas que têm mais facilidade. A gente, do banco de leite aqui do hospital, por exemplo, a gente já fez até uma capacitação para orientar os agentes comunitários, para estar passando e sabendo orientar essa mãe. Olha, não, eu acho que esse bebê seu não tá pegando certo, eu acho que ele tá emagrecido, eu acho que ele tá, que precisa levar no posto pra gente ir pro médico dar uma olhada, pro enfermeiro dar uma olhada, então pra ter um outro olhar, entendeu? Então, assim, todo mundo tem que saber orientar essa mãe. Orientar quanto aos cuidados básicos com recém-nascido e planejamento familiar, né? A gente precisa, assim, muito, gente, planejamento familiar, isso deve ser uma orientação, assim, que cabe mesmo a nós, porque hoje a mãe aí de 29 anos, 26 anos, já tem 6, 5 filhos, né? E não é casada, não tem um trabalho. Quem fica com esses bebês, com essas crianças, né? O bebê. Como que é isso? Hoje tá difícil ter um filho, quanto mais 5, 6, cadê o planejamento familiar, né? Identificar situações de riscos e intercorrências que possam ter. Observar, gente, né? O que quando nessas visitas,
tudo isso que eu já falei e ainda ver quais foram as condições tanto da gestação e do parto, porque você não vai na casa dessa puérpera só no puerpério. Você já fez a visita dela de pré-natal, você já foi acompanhando ela, então você já conhece essa puérpera. Você já vai ter um olhar diferente. Então você já entendeu como que foi na gestação e aí vem agora como que vai ser o pós-parto, né? Aí vamos olhar lá sobre o aleitamento materno, que o pós-parto, uma das maiores dificuldades é essa aí, o aleitamento materno. Como que tá a pega? A frequência dessas mamadas, a condição dessa mama, né? Igual aqui, ó, a gente olha essa mama aqui, ela tá engurgitada, chega a tá brilhando pela foto. Ah, dá pra ver, ó, que aqui, ó, tá até brilhando essa mama, né? Tá redondinha, então ela tá muito cheia. Que isso quer dizer? Ela tá engurgitada. Se for aqui no quinto ou sétimo dia, que a gente tem a pojadura, que é a descida do leite de uma vez. O bebê não consegue fazer uma pega correta, porque aqui, ó, a auréola dela tá dura. Então, ela tem que fazer uma massagem, ela tem que colocar gelo. Então, você tem que saber orientar essa mamãe, porque ela tá no desespero. O bebê dela tá chorando, chorando, não pega, não sai leite, tá emagrecendo, que também é comum do quinto ao sétimo dia ter essa perda de peso. Porque aí, agora, do sétimo dia em diante, que ele começa a ganhar peso, porque o leite da mãe começa a vir com gordura também. Então, é um desespero. Você tem que saber acalmá-la, porque senão ela entra numa depressão pós-parto, né? Essa figura aqui já não mostra, ó, uma fissura mamilar. Por quê? Provavelmente esse bebê tá fazendo pega incorreta, tá ficando só aqui no bico dela, fazendo de chupeta. Ou na hora que vai tirar, tira de uma vez ele do peito, não tira aos poucos. Então ele fica brincando ali no bico e machuca. E o que que é a mastite? É uma das infecções, gente, mais bravas que tem. A mamãe sofre, tem que tomar antibiótico, tá? Aqui, ó, pode estar até parecendo uma candidazinha, porque tá bem esbranquiçado, bem na pontinha do bico. Viu? Então, isso assim, a gente tem que estar de olho. Nossa, eu tô vendo assim, tô achando estranho, mamãe, essa mama sua. Vamos dar um PCF? Vamos lá no posto, que tem um médico bacana que vai te olhar, vai orientar a gente um pouquinho, porque não podemos deixar dessa forma. Então, fazer esse tipo de orientação, tá? Pra essa mamãe, gente. Não vamos deixá-la sem esse olhar, que é muito importante. Como é que tá a sua alimentação, mamãe? Como é que tá o seu sono? Tá dando para dormir? Tá vindo alguém ficar com você, com seu bebê, ou tá só você e o seu esposo? Como que tá sendo? Como é que tá sendo as suas atividades, né? De domicílio? Porque a gente sabe que nem todo mundo tem a sogra, a mãe, a vizinha para estar tá ajudando, não, né? Como que tá sendo isso aí, mamãe? Tá tendo dor? E o fluxo vaginal? Tá saindo muito sangue, pouco sangue. Como que tá sendo? A moça lá no hospital te explicou? Tá igual o que tava lá? Como é que tá as queixas urinárias? Tá ardendo? Tá com algum tipo de infecção? Teve alguma febre? Né? Porque pode ser alguma coisa urinária, também pode ser alguma coisa do parto. E como é que tá aí a cabecinha? Como é que tá essa emoção de estar com o bebezinho aqui? Porque tem muitas mães que se sentem incapazes, acham, né, que são incapazes. Então, como é que tá essa cabeça? A gente tem que estar perguntando sempre. As condições sociais, como que é? Porque a gente já conhece, né, aquela família, não, que a família não tem condições de alimentar direito, e ela tá amamentando, dá muita fome, não deve ter nada para comer, não tem uma fruta. Então, como que é as condições sociais, né, não tem a higiene dentro de casa, a gente tem que saber orientar as vacinas, gente, é muito importante. E geralmente elas deixam passar despercebido. Umas porque são muito voadas mesmo, acaba esquecendo, e outras porque, né, nem foram orientadas, nem sabem sobre vacina. A gente dá a consulta do puerpério até 42 dias após o parto.
né? Então, com quem que vai fazer essa consulta? Deixar ela bem ciente desse tipo de consulta que é necessário, que tem que ser feito, tá? E aí, as principais alterações. O útero, gente, involui cerca de 1 centímetro por dia. Foi o que eu falei com vocês. A gente vai fazer aquela massagem que vem assim para poder você ver quantos centímetros esse útero está acima da cicatriz umbilical. Então, vamos estar observando aí quantos centímetros ele está. 8 semanas após o parto, né? Quanto que vai estar? Deixar anotado, isso é muito bom, porque na enfermagem dentro do hospital, a gente tem a evolução de enfermagem. No PSF, tem uma pasta da enfermagem também sobre cada paciente que temos, né? Então, anotar. O endométrio, os locos vermelho vivo nos primeiros dias, após 10 dias ele começa a ficar mais esbranquiçado, cessando aproximadamente com 20 dias. Tem gente que fica mais? Sim, né? Então é normal? Sim, mas será que tá normal? Né? Não tem mais nada associado aí? Então deve se observar também. Aí tem que explicar que vai acabar o sangramento, mas ela vai menstruar, né? Como que é esse retorno aí da menstruação? Mulheres que não amamentam, 2 meses após o parto. Mulheres que amamentam, até uns 4 meses. As que amamentam, serve até como preventivo de gravidez, né? Você não precisa estar tomando anticoncepcional, porque ele já é, a amamentação já é. Avaliação da vulva e do períneo, se tem edema, como é que foi a laceração, congestão, se tem fissura, como é que tá hemorroida, parto normal, quem tem hemorroida, sabe? Depois tem alguns problemas, então tem que estar avaliando, tá? Se ocorreu episiorrafia, a gente teve a episiotomia, cortou. Depois veio e costurou o que é episiorrafia. A cicatrização é por volta de 20 dias. Então, tem que orientar aí sobre essa cicatrização. Como que é feita a lavagem, sabe? Toda vez que for ao banheiro, mamãe, tem que lavar. Faz uma duchinha, ao invés de passar papel, né? Não esfregar. Tem que ter higiene para não ter nenhum tipo de infecção. Os níveis da hemoglobina caem, porque você teve uma grande perca de sangue. De 500 a 1 litro de sangue você perdeu, né? Depende se for um parto normal ou um parto cesárea. Com isso, você pode ter uma anemia. Depois, só de uns 60 dias, mais ou menos, que você tem o restabelecimento aí desse tipo da hemoglobina. Então, será que você tem pedido de sangue? Porque se caiu muito sangue lá, ela foi orientada na maternidade a repetir após esse hemograma para a gente observar. Né? A pele começa a regressão do cloasma, que é essas manchas, o melasma, né? Só que na gravidez elas ficam mais intensas e se chamam cloasmas. Então começa a melhorar, começa a ficar mais clara. O peso começa a voltar ao seu peso normal, né? Quem amamenta perde muito mais peso mais rápido, porque ela perde calorias de 600 a 800 calorias.